pessoal, me fala o vosso boy Ready Neutro e toca um drunk massa no bar aberto. Yeba Entertainment, ala aberto. Yeah, eu sou o Leo Jorge, o real camarada. Estou no bar aberto com o drunk massa. Meu nome é X da Questão, eu sou da Cerebro Hackett. Criminal é a família, drunk é o master. E dia 21 de junho, o bar estará aberto para vocês beberem o que há de melhor nesse pop. Drunk Master, o Ren Mara Beckman. Eu vou estar lá, sabe? Yeah, alô pessoal, sou o Doc Pico Kakiá, aka 21613, Godson Família. Toco o Drunk Master, bar aberto, é a tropa, man, criminal. Yeah, DJ Calvo. Bar aberto, também estou no bar aberto. Pessoal, daqui fala MC Kappa, a.k.a. de Arabi, a.k.a. Castro, Tato. Pessoal, eu estou aqui para convidar o pessoal a estar presente para aberto. E é o Drunk Master, brevemente, criminal família. Sou o BZB, Kazukuta Records, what it do? E tô com Drunk Master no bar aberto, já? Fiquem ligados. Yeah, daqui é um bolinho diferencial. Eu estou com o meu irmão, com o meu mano, o Drunk Master. No álbum Bar Aberto, vocês têm que ouvir isso. Yeah, yeah, daqui é o vosso mano, L.A. Vírus musical na casa, Vidal Vissão, visão no combo. Graças a Deus, estou aqui com um grande homem, um grande rapper, um grande poeta, que é o Drunk Master. Bar Aberto, tem que comprar, hein? Não é brincadeira, isso é vida. Eu sou o Manuel Agostinho. Esse é o meu campo do massa do bairro Rangel. É de mel, estraga. É que é, pá. Vamos junto, pá. Um abraço para ti. E aí, pessoal, daqui é o Cardinal MC da Cab Music. Cabindo na casa, queria mandar um shout-out aí, uma amiga Drunk Master. Dia 21 de junho, álbum Bar Aberto. Fique atentos, criminal família. Manuel Drunk Master, tô contigo, good time. Yeah. One.